fechando o ano em dezembro, nasceram o filho da Fox, Gisele Bündchen, e também o Isa, filhinha da atriz Fernanda Rodrigues e do ator Naomi Carneiro. Fala sério, 2009, foi ou não foi um ano fértil? Levantar de morta, de comer. Os primeiros sintomas aparecem. Uma tontura, enjoo, fome súbita, ficar cada dia mais dormindo. Se você ficar maior, as notas. Ele foi uma coisa errada? Ah, ninguém, só está muito difícil. Vamos precisar de fora de mim. Jamais vou cuidar bem pronto. Sabe, esse é o dia maior da frente. Mesmo. Was ich stolz?